Olá, meus amados, tudo bem? Obrigada por vocês fazerem parte da minha vida, obrigada por estar comigo todos os dias, obrigada por estar inscrevendo no canal. Que o Senhor Jesus possa abençoar ricamente e poderosamente a cada uma de vocês. E eu vim aqui hoje fazer um vídeo bem rapidinho, porque eu vou gravar um tênis para vocês. E tem muitas pessoas que entram no particular e têm dúvidas. Como é que eu faço? Então, em todos os vídeos eu explico, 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 explico. Ou a pessoa, ou ela é iniciante, ou eu explico muito ruim, certo? Ou simplesmente não volto o vídeo e preste atenção. Eu não sei o que está acontecendo, mas eu tenho recebido muitas mensagens sobre essa dúvida. Então, eu resolvi gravar para vocês. Certo? Então eu vou estar gravando uma solinha com 74 pontos e ensinar como eu faço essas duas bases. Certo? Vou estar explicando como faço essas duas bases. Então eu peguei essa base aqui só para mostrar para vocês, que é aquela pro lado de dentro e uma pro lado de fora. Vou estar explicando. Mas vou gravar uma solinha para vocês aqui que eu fiz ela agora, bem rapidinho, diferente um pouquinho. 74 pontos, tamanho certinho da número 17. Percebe? Tamanho 17. Então vou estar passando para vocês esse aqui. Olha só, meninas, eu vou levantar 20 correntinhas. Prendi aqui a minha linha, vou passar 20 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 correntinhas. Entenderam? 20 correntinhas. Eu vou marcar aqui essa 20ª correntinha. Vou levantar mais uma, duas, três. Esse equivale a um ponto baixo. Vou vir aqui na quarta correntinha e vou estar fazendo um ponto alto, viu? Então, o que que aconteceu? Eu fiquei com dois pontos, sendo a correntinha e mais um ponto alto, certo? Vou até no final da carreira em pontos altos agora. Vou até no final da carreira. Vou passar, eu creio que de 18 pontos altos, certo? Vou passar aqui os meus 18 pontos altos e volto com vocês, ok? Lembrando, eu estou fazendo na linha Charme com a agulha 1,75. Vai ficar o tamanho da solinha 17. Se a sua ficar maior ou ficar menor, aí é a tensão dos seus pontos. Não é o meu. O meu fica nesse tamanho certinho, certo? Aí, quando for fazer, vai ficar maior, vocês apertam o ponto, vai ficar menor. Tem que aprender a regular os pontos. Se eu fizer na linha Anne, Rosângela, vai ficar menor. Com 74 pontos, mas vai ficar menor. Porque a tex da linha é menos. Então, eu estou trabalhando com a linha Charme. Da agulha 1,75. Então, vou terminar aqui os meus pontos altos e volto com vocês. Isso aqui eu fiz só para adaptar qualquer uma solinha que tem no meu canal, dá para adaptar. Só que eu não quis lá assistir um vídeo para estar fazendo, eu fiz dessa forma aqui, diferente um pouquinho. Então, vou passar aqui as minhas e volto. Preste bem atenção que eu vou estar bem explicando. Olha aqui, ó. Nesse primeiro aqui, eu estou com aumento, que é as correntinhas e mais um ponto alto. Depois que eu fiz aqui, então ficou tipo um aumento isso aqui, certo? Depois que eu fiz isso aqui, olha, eu passei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18 pontos altos, certo? Que eu passei 18 pontos altos.
Aqui tem mais uma correntinha. Nessa correntinha aqui eu vou colocar cinco pontos altos. Porque, Rosângela, lá na sua solinha você coloca seis. Porque caso você quiser adaptar essa solinha para pregar ela nessa emborrachada, vai ficar da mesma largura. Entendeu? Por isso eu vou colocar cinco. Então, eu coloquei dois. Três, quatro e cinco, certo? Cinco pontos altos. Vou dar continuidade nos meus pontos. Olha, vou descer aqui. Presta bem atenção, que isso aqui é a primeira carreira. A segunda carreira não tem nada a ver com essa aqui, certo? Então, vou estar passando os meus pontos altos até eu chegar lá no final da carreira, faltando um pontinho só, lá onde fizemos aquele aumento, né? O nosso primeiro ponto alto com aumento. Aí eu volto com vocês. Olha só. Então eu fiz aqui os cinco aumentos. Em cima desses cinco aumentos aqui, a gente vai botar seis aumentos, certo? Nesses cinco pontos baixos que eu coloquei aqui na minha última laçadinha, depois dela eu vim novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 pontos. Do mesmo lado, mesma quantidade que eu fiz do outro lado. Eu vou vir aqui, ó, lá na onde eu prendi o meu primeiro ponto, que foi lá quando eu passei as correntinhas. Eu vou colocar dois pontos altos aqui dentro. Um e dois. Viram? Então, aqui eu vou vir aqui, ó, uma, duas, três, na minha terceira laçadinha da minha correntinha, que foi aqui, os três pontos para virar. Vou prender com um ponto baixíssimo. Prendi com um ponto baixíssimo. Certo? E fiz uma correntinha. Vou me achar. Me achei. Então, aqui nesse mesmo buraquinho que foi na laçadinha das três correntinhas, eu vou vir aqui, vou fazer um aumento de meio ponto. Um, dois pontos lá naquela correntinha. Vou vir pro próximo e vou fazer outro aumento. Fiz dois aumentos, olha. Um e dois no mesmo buraquinho. Viram? Dois no mesmo buraquinho. Eu vou andar 12 meio pontos. Vou passar aqui, olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. 12,5 pontos que eu passei aqui, certo? Quando eu passei esses 12,5 pontos, eu vou andar seis pontos altos, certo? Um, dois, três, quatro, cinco e seis pontos altos. O que eu vou fazer aqui agora, meninas? Tá aqui, ó, o nosso cinco aumento, mas a gente tem um pontinho antes. Eu vou fazer aqui seis aumentos de pontos altos. Um, dois, três,
4. Cinco e seis aumentos, ai, Rosângela, você só fez 5 pontos altos. Não importa, o importante é cada carreira seguir da forma que eu estou falando, certo? O que eu vou fazer? Vou descer aqui 6 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, 6 pontos altos. Viram? Vou passar 12,5 pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 e 12. Viram? Olha aqui, ó. Me sobrou essa laçadinha e outra laçadinha. Vou fazer aqueles dois aumentos. Olha, eu vou fazer um aumento. Olha lá, ó. E o outro aumento. Fica bem juntinho, ó. Dois aumentos. Viram? Vou vir aqui, ó, lá no meu ponto baixo. Lembrando, quando a gente faz o ponto baixo, fica tipo uma laçadinha aqui, ó. Não é nessa laçadinha, meninas, é na próxima laçadinha, ó. E faço um ponto baixíssimo, uma correntinha, certo? Explicando agora para vocês. Faça duas partes dessa pra gente fazer a curvinha, certo? Então, vai ficar dessa forma. Se eu colocar pontos baixos aqui, não vai ficar da largura dessa solinha. Entendeu? Por isso eu passei meio pontos. O que eu vou fazer? Agora, na minha terceira carreira, quer fazer com a curvinha? Faça com a curvinha. Não quer fazer a curvinha? Não tem problema. A gente vai fazer é a curvinha de um lado. De um lado a gente vai fazer a curvinha. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer aqui 4 aumentos. Só vou verificar se é de 0,5 pontos. 4 aumentos, certo? Olha, nesse mesmo buraquinho, eu vou estar fazendo 2,5 pontos. Na próxima, 2,5 pontos. Certinho. Certo? Na próxima, 2,5 pontos. 4 aumentos. Eu vou fazer. Olha só. Voltei aqui. Alguém me chamou. Fiz 4 aumentos. Olha. Um, dois, três, 4 aumentos. Certo? O que eu fiz? Vou fazer 2,5 pontos nas próximas laçadinhas. Um. Dois, viram? Vou fazer aqui, meninas, 8 pontos baixos. Vou passar junto com vocês. Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8 pontos baixos. Vou passar 2,5 pontos. Um, dois. Vou passar 6 pontos altos. Um, dois, três,
quatro, cinco e seis. Viro? Olha só, vou explicar para vocês aqui agora. Aqui vai ser uma curvinha que vai dar certinho com essa aqui, certo? O que eu vou fazer, meninas? Olha para vocês aí. O próximo pontinho meu tá entre aquela primeira diminuição. Aliás, entre o meu primeiro aumento aqui, que foi aquele 6,5, 6 aumento que fizemos aqui. Tá vendo? Tá bem no meio dela. O que eu vou fazer? Eu vou estar fazendo aumentos, 11 aumentos aqui. Olha, um aumento. Na próxima, um aumento. Dois. Três. Quatro. Quatro, cinco seis seis sete oito. Nove, dez, dez aumentos. Vou explicar para vocês. Olha aqui, ó. Puxar minha linha aqui. Olha aqui. Aqui tá o último aumento que a gente fizemos, tá vendo? O último aumento aqui. Esses dois pontinhos aqui é um aumento. Eu vou fazer a minha décima primeiro aumento, tá vendo aqui, ó, tá entre os dois, da mesma forma que eu comecei entre o primeiro aqui, eu vou fazer a minha décima primeira aumento dentro dele, ó, viram? Então, fica certinho, certinho, certinho que fica. Por isso que eu falo, se passar 12 ou passar 10, vai dar, vai ficar torta. Então, por isso eu faço dessa forma, certo? Passei aqui os meus 11 aumentos. Eu vou dar continuidade em 6 pontos altos. Fez um barulho, eu não quis interromper o vídeo, mas tinha um carro aqui. Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis e seis pontos altos. O que que aconteceu? Quando eu cheguei aqui, eu fiz quatro aumentos, dois pontos altos, mais oito pontos baixos. Aliás, minto. Fiz quatro aumentos, dois meio ponto, oito pontos baixos e dois meio pontos. Vai dar o quê? 12 pontos, certo? Vai dar 12 pontos. O que eu vou fazer? Eu vou descer aqui 12 meio pontos. Vou descer eles, certo? Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. Viram? O que me sobrou aqui, menina? Olha aqui, ó. Uma, duas, três, quatro laçadinhas. É aonde eu vou colocar os meus quatro aumentos de meio pontos. Um, dois,
três, opa, três e quatro, viram? E quatro. Fechamos a nossa solinha. Vou vir aqui em cima do meu primeiro meio ponto, vou prender com uma laçadinha, vou fazer uma correntinha, me achar. Muito bem. Fiz a minha correntinha nesse mesmo buraquinho, vou estar fazendo um ponto baixo. Viram? Vou contar com vocês. Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. 34, 35, 36, 37, aqui é o meio. 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73 pontos. Eu acho que eu pulei um pontinho aqui, ó. Tá vendo onde eu pulei ele aqui, ó? Que não deu 74. Olha aqui, ó. É porque eu pulei um pontinho aqui. Dá 74 pontos, certo? Olha aí, ó. É porque eu pulei um aqui, ó. Tá vendo ele aqui? Que eu não fiz? Pois é. 74 pontos. Mas vou colocar um aqui, só fazer um aumento aqui. Porque eu não vou só simplesmente desmanchar até aqui. Venho aqui, ó, no meu primeiro pontinho. E prendo. Então. Tem 74 pontos. Eu não vou prender aqui para explicar uma coisa para vocês. Ó, vou puxar ela aqui assim, arrumar ela. Tá vendo? Aqui a curvinha, olha. Ó, vai adaptar
certinho na solinha. Olha só, certinho, mesmo tamanho, a mesma largura. Percebe? Mesma largura. Ah, Rosângela, então aqui tá a minha solinha igual a essa. O que eu faço para não cortar a linha? Para não cortar a linha? Eu não prendi lá, vocês. Eu vou trazer essa linha para cá. Vou vir aqui nesse mesmo primeiro pontinho e vou puxar a minha linha. Ó, puxa a minha linha lá para trás. Lá para trás. Puxo ela aqui. Viram? Isso é para mim não tá cortando a minha linha. Vou vir aqui, ó, não vou dar continuidade daqui. Vou vir aqui. Vou puxar a minha linha. Vou vir aqui no meu primeiro pontinho e vou estar fazendo um ponto baixíssimo. E vou passar pontos baixíssimo. Ou pontos em relevo, fica da forma que vocês quiserem. E passo ponto baixíssimo por toda a volta, lembrando com o lado avesso para cima, por isso que eu virei a linha. E passo por toda a volta, por toda a volta da solinha, que esse ponto baixíssimo aqui é esse mesmo que eu passo aqui na solinha emborrachada. Entenderam? Olha lá, ó, fica mais grossinho. E quando eu vou trabalhar, que eu falo laçadinha de dentro, laçadinha de fora, pega a laçadinha, só a laçadinha desse ponto baixíssimo pro lado de fora, ou a laçadinha pelo lado de dentro. Tá vendo? É a mesma coisa. Isso é para não cortar a linha. Eu passo o ponto baixíssimo por toda a volta da solinha. Certo? Olha, inclusive nessa aqui, ó, tá vendo? Eu passei aqui, ó, a linha até não deu. Olha lá, ó. Pé direito, pé esquerdo. Ai, Rosângela, ensina pra gente esse pé, tá? Vou ensinar pra vocês. Aqui, meninas, foi como eu disse, é só passar o ponto baixíssimo. Vou passar esse ponto baixíssimo aqui e volto. Olha, amores. Então, passei a carreira de pontos baixíssimo por toda a volta da minha solinha. Eu cheguei aqui, ó, e eu fiz o meu último. Lembra que na solinha emborrachada eu corto a linha, puxo ela para cima. Aqui não precisa que ela tá bem aqui. Venho por debaixo das minhas duas laçadinhas. Puxo para dentro. Venho aqui no meu último ponto que eu fiz. Puxo novamente para fora, vem novamente e puxo para dentro. Igualzinho eu faço na solinha emborrachada, certo? Vou medir para vocês. Óbvio, quando eu bater uma aguinha aqui, ela vai diminuir. Lembra, meninas, aqui é onde eu pulei aquele pontinho, ó, porque foi erro. Não é para pular, não, viu? Senão não dá 74 pontos. Solinha emborrachada. 10 centímetros e meio, solinha de crochê. 10 centímetros e meio, vendo? Adapta certinho na solinha. Esse aqui desse lado aqui é a curvinha, vai ficar dessa forma, ó, igualzinha. Percebe? Igualzinha. Se eu colocar dessa forma, vai ficar do mesmo tamanho. Mesma largura. Ah, Rosângela, muito bem. Esse aqui é o pezinho esquerdo. Faz para nós o pezinho direito. Meninas, eu não vou estar fazendo todas com você, mas eu vou estar desmanchando essa aqui que já tá pronta. Certo? Vou estar desmanchando aqui. Vou desmanchar, porque senão eu fico perdendo linha. Vou desmanchar aqui e volto. Então, amados, eu desmanchei aqui aquela que estava pronta, tá vendo? Primeira e segunda carreira igualzinha a outra que a gente acabou de fazer, certo? Rosângela, aí eu fiz a curvinha para esse lado, certo? A curvinha desse lado. Eu quero fazer desse lado. Muito bem, a gente fez desse lado aqui.
Simplesmente, preste atenção, vou fazer aqueles quatro aumentos. Vou fazer eles. Olha só. Fiz os meus quatro aumentos. Lembra que eu fiz 2 meio pontos, 8 pontos baixos, 2 meio pontos? Não, desse lado eu vou passar os 12 meio pontos. Vou passar os meus 12 meio pontos aqui, certo? Vou passar eles e volto com vocês. Na outra, nesse que nós fizemos a curvinha, nós passamos 12 meio pontos desse lado. Vou passar aqui os 12 meio pontos desse agora. Olha só. Passei os 12 meio pontos. Quatro aumentos, olha. Um, dois, três, quatro aumentos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12. 12 meio pontos. Vou passar aqueles 6 pontos altos. Vou passar eles. Olha só. Passei os 6 pontos altos. Olha. Um, dois, três, quatro, cinco, 6 pontos altos. Olha lá, ó. Cheguei lá no meu primeiro aumento. Tá vendo o meu primeiro aumento? O que eu vou fazer? Vou fazer aqueles 11 aumentos. Começa dentro do aumento, olha. Vou fazer os 11 aumentos. Vou passar eles e volto com vocês. Olha só. Passei aqui 10 aumentos. Só repetindo aqui para vocês, ó. Aqui tá o meu último aumento, tá vendo? Entre eles, eu vou fazer o meu 11º aumento. Certo? Dois aqui dentro. Pronto. 11 aumentos. Vou contar para vocês. Não sei se eu contei lá no outro. Olha aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. 11 aumentos. Certo? Agora eu vou estar passando 6 pontos altos. 6 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco e 6 pontos altos. Vou estar passando 2 meio pontos. Um, dois. Vou puxar bastante aqui para mim não pular nenhum pontinho. Vou passar 8 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou passar 2 meio pontos. Um, dois. Viram? Passei os meus 2 meio pontos. Vou estar fazendo aqueles quatro aumentos. Olha, um, dois, três, quatro. Já tá até aqui os buraquinhos, porque eu desmanchei, ó. E vou fazer quatro aumentos de 1/2 pontos. Dois, três e quatro. Quatro aumentos. Esse aumento aqui, menina, fica bem juntinho, tá vendo? Vou vir aqui na minha laçadinha e vou prender com um ponto baixíssimo. Fechei a minha solinha, uma correntinha, e vou estar passando os meus 74 pontos baixos em volta da solinha. Eu vou passar ela. Certo? 74, vai dar 74. Se vocês contarem o tanto de ponto que a gente passou aqui, que são os quatro aumentos, que deu 8, né? Mais 12 meio pontos, mais 6 pontos altos, mais 22 aqui, que deu aqueles 11 aumentos. Repetir aqui novamente o total, pode contar que dá 74 pontos
pontos. Então, vou passar aqui os meus 74 pontos baixos em volta da solinha e volto. Olha, Max, cheguei aqui e fiz os meus 74 pontos. 74 pontos. Lembra? Antes de eu amarrar aqui, vim aqui, quiser só utilizar a solinha, vem aqui, faz um ponto baixíssimo e arremata a sua solinha. Vai fazer como eu gosto de estar fazendo, tá? Assim, simplesmente esse pontinho aqui tá folgado. Vou apertar ele. A minha linha tá toda desfiada. Foi porque eu desmanchei, né? Então, o meu 74 pontos. Aí, o que eu faço? Eu pego a linha. Pego a linha, porque eu preciso trabalhar desse lado. Traga a minha linha para o lado certo da solinha. Puxa aqui a linha. Vem aqui nesse primeiro ponto aqui, ó. E puxa a minha linha, a laçadinha, para cá. Olha, puxo ela. Vendo? Puxei ela. Eu volto ela lá para a agulha. A minha linha tá toda desfiada, meninas. E continuo no primeiro pontinho. Faço o meu ponto baixíssimo. Lembrando, um ponto baixíssimo bem folgadinho. E dou continuidade em fazendo pontos baixíssimos. Certo? Chegar no final, eu arremato ela. Certo? Não vou estar passando porque eu já passei no outro. E olha, aqui tá a curvinha do outro pezinho. Olha lá, ó. Essa aqui tá mais incorporada porque a gente passou o ponto baixíssimo. Ah, Rosângela, como eu trabalho ponto baixíssimo que você faz igual isso aqui. Gente, não tem segredo. Não tem segredo. Pega minha solinha. Tá aqui as duas laçadinhas do ponto baixíssimo. Pego só a de fora. E vou passar normalmente, pegando só a laçadinha de fora. E passo pontos baixíssimo. Pontos baixos, pegando só aquela laçadinha de fora do ponto baixíssimo que a gente passou. Certo? Vou passar essa carreira aqui só para vocês verem. Olha só, amados, eu passei a carreira de pontos baixíssimo, tá vendo? Pegando só a laçadinha de fora, a nossa laçadinha de dentro ficou da mesma forma que eu explico nesses aqui. Só que aqui eu passei quatro carreiras, né? Vocês vai levantar normal quantas carreiras vocês achar que deva. Eu sempre passo quatro carreiras, certo? E agora, Rosângela, como trabalha a laçadinha de dentro? Porque tem muitos sapatinhos meus, meninas, que são dessa forma. Principalmente lá o Adidas, que eu fiz ele dessa forma. Tem muita gente que quer fazer ele e não consegue porque eu fiz com essas duas bases. Eu venho aqui na minha laçadinha de dentro. Olha, na laçadinha de dentro. Introduzo a minha linha, vou até fazer com outra cor. Vou passar pontos altos aqui, porque sempre eu passo pontos altos aqui. Vou levantar três correntinhas. Na minha próxima laçadinha eu venho e faço o meu ponto alto. E vou passar pontos altos por toda a volta. Pegando a laçadinha de dentro. Eu vou passar essa carreira aqui para estar mostrando para vocês algo depois. Ó, e vou passar. Vou passar aqui e volto. Olha só, meninas. Aí eu passei a carreira pro lado de dentro. Tá vendo? Qual é a dificuldade, meus amores, que vocês têm de fazer isso? Não tem nenhuma dificuldade. Olha só, aí ela ficou meia empapuçadinha aqui, certo? O que eu vou fazer? Vou pegar a minha palmilha, certa curvinha, vou introduzir lá a minha palmilha, ó, certinha na minha, é a número 17. 17, essa palmilha, o número da minha solinha. E olha aí, ó, cabe certinha, fica retinha.
bonitinho o soladinho, entendeu? Então, é dessa forma que a gente trabalha, qual vai ser a diferença de eu vir trabalhar na solinha emborrachada com a solinha de crochê, meninas, não tem diferença. Olha aí a curvinha. Quando eu passar as minhas quatro carreirinhas aqui nesse tom amarelo, ele vai ficar em pezinho. Essa palmilha a gente cola ela, vai ficar igualzinho isso aqui na solinha emborrachada. Essa aqui é número 16. Certo? Ah, Rosângela do céu, mas que maravilha que foi essa solinha. Foi mesmo, né, menina? Mas eu quero ela com 70 pontos. Com 70 pontos. Meninas, presta atenção. Quando a gente passou aqui, ó. A gente passamos aqui 20 correntinhas. Eu quero, Rosângela, com 70 pontos. Vocês vai passar 18 correntinhas. Fazer esses dois aumentos. Em vez de 18 meio pontos, vocês vai passar 16 meio pontos. Esses aumentos aqui é o mesmo total, 5 pontos no mesmo buraquinho, volta do outro lado com 16 meio pontos e faz o outro aumento. Quero maior, Rosângela. Então vocês vai passar 22 correntinhas e vem cá fazer esse aumento. Em vez de 18 meio pontos, vocês vai passar 20 meio pontos e fazer esses 5 aumentos a mesma coisa. Na segunda carreira, eu fiz aqui dois aumentos, não foi? E passei 12 meio pontos e 6 pontos altos. Vocês vai passar na menor, né, com 18 correntinhas, que é a número 15 e 16, que tem 70 pontos. Em vez de 12 meio pontos, vocês vai passar 10 meio ponto, fazer os 6 pontos altos, aqueles 6 aumento, mesma coisa do outro lado e volta. Na terceira carreira, maior, em vez de vocês passar 12, vai passar 14. É só aumentar ou diminuir nessa parte aqui. Aqui na parte da curvinha, a gente veio cá e fez 4 aumentos e passamos 2 meio pontos. Vai fazer 4 aumentos e fazer 1 meio ponto. Passar os 8 pontos baixos. Chegou aqui, a gente fez 2 meio ponto. Vai fazer um só. Entendeu? E continua a mesma coisa. Faz os 11 aumentos. Volta aqui, em vez de 12 meio pontos, vai fazer 10. Não tem dificuldade em aumentar e nem diminuir isso aqui. Então, espero que esteja bem explicado. Eu vou levantar um sapatinho para vocês que vou utilizar essas duas bases, um tênis rainha. Vou fazer ele para vocês agora. Então, meus amores, só queria deixar essa dica aqui para vocês, entendeu? Eu espero que vocês consigam fazer, que façam, ó, a curvinha, mesma coisa. E é dessa forma que a gente trabalha na solinha de crochê. Fica a mesma coisa. Desculpa, eu tô com um problema na garganta. Beijo, beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo.